Rita ficou muito séria, assim. Você brigou com o Pablo? Sim, tá rompendo. É uma... Nossa, me deu até gatilho agora. Foi bem complicado pra mim essa situação. Porque recentemente eu fui assistir um show, não dela, tá? Tinha a Glória também, que é tipo ela. Uhum. A Glória também é... Aí a Duda Beat, ela abriu, não pude assistir. Mas a Pablo, ela foi no meu programa, o De Frente com Blogueirinha. E tava tudo bem, tudo bom. Só que ela viu que tinha milhões de pessoas assistindo ela nesse show. E me convidou pra ir pro palco, pra ver. Só que eu vi que tava alguma coisa faltando. Seria como se fosse o seu cenário sem toda essa biblioteca aqui. No caso dela, não tinha banda. E eu comentei, amiga, não tem banda. Nossa, pra quê? Ela jogou o microfone na minha cabeça e começou a falar: eu sou o show, eu sou o show. E aí eu fui super hostilizada ali na frente de todo mundo. E na hora que eu tentei descer do palco, jogaram garrafa, jogaram comida em mim, sabe? Foi uma situação bem complicada, eu não gostei. Então, tudo que é referente a essa mulher, eu não gosto de lembrar. Foi uma coisa que não estava combinada, né? Óbvio. Não, mas...